Salve tropa do like, fala, fala galera. Esses dias aí teve jogo entre Atlético Mineiro 3-0 no Democrata. Entendeu, rapaziada? Esse jogo acabou passando aí. E aí eu ia fazer sim o react, eu ia fazer acho que os melhores momentos, se eu não me engano já. Mas acabou passando e eu acabei fui esquecendo, galera. E a galera comentando aí, faz aí, reage aí pra você ver e tal. Aí como vocês pedem, a gente faz, né, galera? Então já era. Vamos e também eu tenho que estar aqui conferindo o que o Atlético tá arrumando. Pra ver, né? Rivais, né, galera? Rivais, né? Vamos ver o que o Atlético tá arrumando, como é que o Atlético tá jogando, porque o Atlético também vai dar trabalho essa temporada, hein? E como eu sempre faço quando eu vou reagir a jogos do Atlético, mano, eu sempre tenho que agradecer aí nossos inscritos, nossos amigos aí, o Romualdo, que entregou essa camisa braba aqui, histórica do Atlético Mineiro pra gente, né? Com um presente. E essa daqui também do nosso grande amigo Christian BH, galera. Se você tem uma empresa de calçada e aquelas coisas também, ó, só chamar o Christian aí, que o maluco é sinistro, hein, no ramo dos calçados, hein? Tá aí, as camisas brabas do Atlético aí. A gente tem, né, galera? Eu já saí com essa camisa aqui, com essa aqui ainda não. Mas já saí com essa. E a galera querer me expulsar da festa, mano. Fui no aniversário de flamenguista ainda, a galera ficou pistola comigo. E comigo que o Iago, né? A gente até chegou a gravar, não sei onde está a gravação, se eu achar o posto pra vocês. Se vocês quiserem que a gente posta, coloca aí. Mas enfim, galera, vamos estar tá conferindo aqui como é que foi esse jogão aí do Atlético aí, 3-0 em cima do Democrata. Vamos que vamos ver aí. Olha o rumo aqui, vai pra Nossa, Maria! Ô, que é sinistro, mano! Não, não, pera aí, pera... Ah, não, acho que vai repetir, deixa aí. Pô, já começa já assim de cara? Porra, mano, mas que falta, mano. Nossa, mano, você é doido, cara. Que isso, cara, porra. Sinto falta disso daí no Flamengo. Alguém pra fazer uma falta. Pra bater uma falta assim, mano. Porra. Cara, falta perfeita, mano. Mas não deu para fazer Cara, que chutaço, cara. Esse senhores. daí acho que é só os gols mesmo. Que é o que Sensacional. importa, né? Caramba, rapaziada, olha. Bateu bem, ela vem morrendo. Bateu bem aqui, ela vem morrendo aos poucos. Ah, duvido. Quê? De novo, mané. Pô, não é possível, mané. Ah, não. Perigo, hein? Ó, sinal vermelho aí, Flamengo. Sinal vermelho aí, Flamengo. Sinal vermelho. Nada bom isso aí. Porra, mas essa defesa do Democrata aí também tá de sacanagem, né? É, também ninguém quer parar na frente, né? Pô, mas aí o cidadão ali se jogou, pô. Tá lá o cidadão aqui, ó. Esse daí, ó. Esse cidadão aqui, ó. Tá lá, ó. Da frente ali, ó. Se jogou no chão, hein? Caramba, rapaziada. Mas brincadeira, hein? Que isso, mano? Ele queria o dele, Paulinho, Pedrinho, Pedrinho, Paulinho, caixa! No fundo do gol, é o terceiro do Galo, ainda no primeiro Porra. tempo. 3 para o Atlético, 0 Não. para o Democrata. Gostei nada, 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 hein, rapaziada. Gostei nada, nada, nada do Hulk ter feito esses gols de pênalti, de falta aí, porque é uma carência muito grande no Flamengo e perigoso, cara. O dia que o Flamengo jogar contra o Atlético Mineiro, começar Campeonato Brasileiro, cara, vai dar bom não. Vai dar bom não. Ele fez um golaço de fora de falta, bem longe da área, fez o gol. Mais de perto, fez o gol. Ou seja, o cara tá pegando confiança aí pra... Agora vai colocar ele para bater todas as faltas. Eu achei que ele tinha feito hat-trick, mas acho que se tiver, não sei se teve, né, ou ele errou outra falta que teve, mas 3 a 0, autoridade, o jogo deve ter sido do Atlético dominando completamente. Duas faltas dessa e dois golaços. O primeiro então, porra,
Que gol, mano. Que gol. Que gol. O primeiro foi um golaço. Um golaço. O segundo de falta também foi. Apesar da defesa do Democrata ali ter dado um mole ali, né? Eles já deram um mole fazendo a falta ali na, perto da área, né? Agora a confiança do Hulk vai estar em dia e ele vai estar cobrando todas as faltas. E é perigoso. Mas que golaço foi esse, cara. Que golaço. O primeiro foi um golaço. O gol mais bonito da partida foi o primeiro. O rapaz ali também recém-contratado, né? Já marcando também o gol dele já. E acho que é por isso que a galera tava pedindo pra me reagir aqui. O que eu tenho pra dizer é preocupante. Preocupante, mano. Preocupante. Sabe o que me lembra? O Hulk. Aquele jogo lá, pô. Claro que a gente conseguiu reverter depois, mas o Hulk deitou pra cima da defesa do Flamengo naquele jogo da Copa do Brasil, se não tô enganado, né? Foi da Copa do Brasil. Foi Copa do Brasil ou Brasileiro? Porque os jogos foram muito perto um do outro, agora eu não me lembro qual que foi, mas eu acho que foi Copa do Brasil, sim. Onde o Hulk, né, pega a bola lá no meio do campo, sai driblando geral, deixa... Não, nossa, cara, me lembra muito esse jogo do... Agora que eu tô parando pra fazer comparações, né, esse jogo da SEMI aí do Mundial, do Flamengo e Al-Hilal, que aquele cara lá, esqueci o nome dele lá, um grandão, ele deitou pra cima da defesa do Flamengo, deitou pra cima do Mateuzinho, passou como quis. Agora que eu tô lembrando aqui, me lembrando o Hulk. Nesse jogo, acho que foi da Copa do Brasil, sim. Ele passou no meio de todo mundo, mano. Passou no meio geral, driblou. Hulk grandão, mano. Parecia que tava leve na defesa do Flamengo. Agora tem mais esse problema aí, que é o quê? Bater falta, cara. O Flamengo tem que abrir o olho que a gente tá ficando pra trás. No Flamengo, por exemplo, não tem um cara que bate falta assim bem. E tá batendo assim, estão treinando a Rascaeta agora, às vezes o Davi Luiz. Mas enfim, o Flamengo não tem um batedor de falta oficial que tenha bastante confiança mesmo pra fazer um gol desse. Faz tempo que eu não vejo o Flamengo fazendo um gol desse, hein, ó. A confiança tem que estar em dia. Mas enfim, rapaziada, deixa o vídeo aí, deixa o like, se inscreve no canal, tipo assim, das notificações. Prometo fazer um vídeo, um react do Atlético, jogo mesmo, tá ligado? Tamo junto, galera. Peraí.